questão muito singular, muito simples, né? Tipo, não posso ficar muito. Sim. Portanto, é mais ou menos isto. Tenho que escrever acordes que tenham as mesmas notas. Pronto, Fá, Sol. Pronto. E assim isto, né? Já vimos isto muitas vezes. 4, 5, 1. Sim. Não é? 4, 5, 1. Como eu sou do jazz e vocês estão a ter um workshop comigo, eu vou dizer como é que costuma ser esta canção.